Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, em nome do Espírito Santo que me santificou, divina vontade reina na minha vontade. Ó minha mãe, eu te amo e tu me amas, dá-me um gole da vontade divina para minha alma. Abençoa-me, mãe, para que eu possa fazer todas as minhas ações diante de vossos olhos maternais. Eu não sou nada, Deus é tudo, Pai, eu te amo. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Suprema Majestade, eu venho em sua divina vontade, em nome de todos, do primeiro ao último homem que existirá na terra, para dar a ti as homenagens que tens direito, as adorações, os louvores, o amor que cada criatura lhe deve, as ações de graça e fazer todas as reparações por todos e por cada pecado. Vem, Senhor, na tua divina vontade, dou-te a minha vontade humana por meio do Imaculado Coração de Maria, que possui todos os dons e os frutos da divina vontade. Dá-me a tua divina vontade, vem, divina vontade, nesta ação que eu estou a fazer e em todas as ações que farei durante este dia. Amém, Fiat. Meditação impartida do Livro do Céu da Serva de Deus, Luísa Picarreta, volume 4, trecho 13, 29 de setembro de 1900. As almas vítimas são apoios e suportes para Jesus. Tendo passado alguns dias de silêncio entre Jesus e eu, e com pouco sofrimento, pareceu-me que gostaria de continuar a tentar fazer-me exercitar um pouco mais a paciência. E eis como, ao vir, dizia: Minha amada, do céu te suspiro, no céu te espero. E como relâmpago desaparecia. Né? Depois, voltando, repetia: Cessa já dos teus ardentes suspiros, que me fazes definhar continuamente até desfalecer. Então ele vem e chama ela, né? Para ir ao céu. E logo vem e fala para ela cessar, que não é hora. É, de fato, exercitar mesmo, né? A paciência. E que nos ocupemos, né, do céu, que ela se ocupasse disso, né, em ansiar por ele, pelo céu, né, e não se dirigir ao mundo, né, se distrair com as coisas do mundo, mas aspirarmos o céu continuamente, né, a nossa plena união com ele, né, a fusão a ele, né, e como relâmpago desaparecia. Outras vezes, teu ardente amor, tuas ânsias são consolo ao meu triste coração. Que é a correspondência, né? Ele quer a nossa correspondência, que o nosso coração esteja, né, a aspirar por ele. Como ele disse, tuas ânsias são consolo ao meu triste coração. A ânsia por ele, né? E não pelas coisas dele. Porque para o que ele nos tem a nos dar para suprir a nossa vida, a nossa felicidade, o nosso conforto aqui nessa terra. Mas não, né? É nos dedicarmos a trilhar esse caminho de céu, essa vida divina, né? Essa vida de céu na terra. A não aspirarmos as coisas dessa terra, mas aspirarmos a ele, a presença dele. E como ele disse também, né, acima, para ela cessar já com os teus ardentes suspiros, que me fazes definhar continuamente até desfalecer. Porque ele também anseia em levá-la, né, a essa plena união, né, com ele. Mas ele pede para ela parar, porque ainda não é hora, né? Ainda não é hora. Ainda há muito o que se trabalhar, o que fazer, né?
Contudo, também a vida divina, ela é vivida aqui em vida, né, enquanto estamos na Terra. Aqui damos a plena satisfação a Deus, a glória a Ele, quando por livre e espontânea vontade abandonamos-nos, né, damos a Ele a nossa vontade para viver a vontade dEle, o querer divino dEle. O voltar à ordem, né, ao propósito para o qual fomos criados. E eis o plano de Deus, né, o sonho de Deus para nós. E isso está a se concretizar em nossas vidas para Ele, né? Não tem preço, né? É a plena alegria dEle. É o que Ele espera de toda a criação humana. É que retornemos à ordem e vivemos assim da vontade dEle. Então Ele assim a exercita, né, a sua paciência, uma vez que ela aspira ao céu, e bem como também com cada um de nós, né? Permite situações, né, que nos aconteça a fim de que manifestemos a Ele a nossa adesão a Ele, a vontade dEle, renunciando às coisas, né, desse mundo, né, a preferir a estar com Ele, com as coisas dEle, a nos dedicar a Ele, a corresponder, né, às verdades dEle. E abandonarmos a Ele, né? Abandonar a nossa vontade, o nosso querer, aquilo que tanto ansiávamos antes, né? Aquilo que aos nossos olhos, ainda que lícitas, né, eram convenientes. Mas agora, a conhecer essas verdades, né, reconhecemos que não é a vontade de Deus, então abandonamos, né, para vivermos com Ele, para viver a vontade dEle. E não mais a nossa. Então, igualmente a Luísa, né, ficamos aspirando o céu, né, suspirando pelo céu, né, mas com a graça do dom da divina vontade já o possuímos aqui em vida, né, e portanto, né, vivemos, né, plenamente felizes, apesar de estarmos ainda na Terra. Aqui está ainda no começo, mas ao meditar os volumes mais, né, avançados, mais adiante, a gente vê o quão felizes podemos ser, né, o quão já podemos viver a bem-aventurança aqui na Terra e o quão nos é devido viver isso, né? Porque da parte de Deus nada falta. O que coloca impedimentos e dificuldades é a nossa resistência, a nossa vontade humana ainda apegada a alguma coisa, né? E a tudo e a cada coisa Ele quer, né, nos libertar, né, que desapeguemos totalmente, né, a tudo e a qualquer coisa, né, a todo vínculo terreno, né, a todo apego terreno. Mas estejamos de fato, né, suspensos. É o que diz, né, da quarta etapa, né, dos filhos da divina vontade. É onde obtenhamos, né, plenamente o dom da vida na divina vontade. Quando não vivemos mais, mas Cristo é que vive em nós. E isso é um processo, né, demorado. Mas que temos que nos empenhar sempre cada vez mais para que atravessemos, né, esse vale o quanto antes, para que Jesus tenha, né, a total liberdade em nós e que também nós não tenhamos, né, de causar tanto incômodo a Ele com a nossa vontade humana ainda rebelde, fazendo resistência. Mas enfim, é como ele disse aqui, né? É com a nossa vida, né, proporcionar a Ele algum consolo. Como ele disse, teu ardente amor, tuas ânsias são consolo a meu triste coração. Né? Enquanto que outros lançam, né, ofensas, né, desprezos e ingratidão a Ele, nós em nossas ânsias de amor, né, proporcionamos a Ele um certo consolo,
a esse triste coração tão ofendido. Então, o Filho da Divina Vontade vai fazer, vai viver aquilo que os outros não querem saber, não vivem. Mas quem pode dizer tudo? Ela continua. Parecia-me que tinha vontades de fazer versos, e estes versos, às vezes, os expressava cantando-os, mas sem dar-me tempo de lhe dizer uma palavra, logo fugia. Depois, esta manhã, tendo posto, confessou a intenção de me fazer sofrer a crucificação, vi a rainha mãe que chorava e quase discutia com Jesus para livrar o mundo dos tantos castigos, mas ele mostrava-se relutante. E só para agradar a mãe, ela veio para me fazer sofrer. Pouco depois, como se tivesse diminuído um pouco, disse: Minha filha, é verdade que quero castigar o mundo. Tenho na mão os castigos para golpeá-lo, mas é também verdade que, se interessarem, tanto você como o confessor, em rogar-me e sofrer, é sempre um apoio, e viriam a pôr tantos suportes para livrar, ou pelo menos em parte, caso contrário, não encontrar qualquer apoio, a escora e escora. Mãos livres eu vou desabafar sobre as pessoas. Dito isto, desapareceu. Então aqui é o ofício de vítima, né, que Luísa tinha e que aqui também oferecia, né, ao confessor e também a qualquer pessoa que o quiser aderir a esse ofício, né, a apaziguar a ira de Deus. Os castigos que devem cair sobre a terra, sobre a humanidade, né? De modo a frear as suas más condutas, né? Porque isso se dá com o crescimento do pecado, as ofensas a Deus, a desobediência, né? E isso os leva a distanciar, né, de Deus, né, trilhando o caminho da condenação. Então, os castigos são necessários, são de suma importância, né? Apesar de Jesus sofrer muito, né? Sofrer ainda mais que a própria criatura, né? Pois que são elas membros, né, desse corpo místico. Então, ele chama, né, as vítimas, né? E se o mundo, né, não está em condição ainda pior, é porque existem desde sempre as vítimas. Mas como foi dito, né, a vítima é o mais alto grau da santidade humana. É o topo, né, é o que se aspira, o santo da santidade humana, né, o ser vítima. Mas o ser, o filho da divina vontade, ainda está, né, num patamar ainda muito mais elevado a isso, ao estado de vítima. Tanto que Jesus trabalha com Luísa o estado de vítima, né? A santidade humana nos 10 primeiros volumes do Livro do Céu e do 11 adiante, é que se trata, né, dos conhecimentos da vida na divina vontade. Então está acima. Que, como foi dito, ser vítima é dar continuidade à vida humana de Jesus. E o Filho da Divina Vontade é, né, essa vida divina dele, né? É a bem-aventurança já em vida, é o viver no céu estando ainda aqui na terra. É o que diz, né, do cumprimento do Pai Nosso, né, nessa criatura que está a conhecer a divina vontade e a vive, a põe em prática, né? E essa graça Jesus quer estender a toda a humanidade, que é o, como disse, o cumprimento do Pai Nosso, o ser aqui na terra como é no céu, né? No céu não há outra coisa senão a vontade de Deus
reinando em todos os sentidos. Ninguém tem vontade de nada, senão a vontade de Deus, que opera e que vive neles. E isso Jesus quer aqui na terra, né? Em meio às criaturas, né? Reinando nas criaturas a sua vontade divina. E é esse o trabalho que ele tem feito aqui na comunidade, né? Onde estudamos esses escritos e quer transbordar afora, né? A todos, a toda a raça humana. E aqui eu voltando ao ofício de vítima, que vai dizer, né? Vai dizer: minha filha, é verdade que quero castigar o mundo. Tenho na mão os castigos para golpeá-lo. Já tenho em mãos. Mas é também verdade que, se interessarem tanto você como o confessor e quem quer que seja, em rogar-me, em pedir a ele, os sofrimentos dele, que se derrame sobre ela, se derrame sobre mim, esses castigos, como ele vai dizer, viriam a pôr tantos suportes, para livrar, ao nos colocarmos como vítima, livramos, ou pelo menos em parte, esses castigos. Até tem um trecho que vai falar, que Jesus derramaria, de cada 10, 5 derramaria sobre ela. Então não cai todo o castigo, na terra, mas uma parte na alma vítima e a outra parte, uma pequena parte, a metade, como no caso foi o que Jesus propôs a ela aqui, na humanidade. Então ela, de certa forma, apaciguaria, seria esse suporte, essa escora, para que não descesse, de vez o peso, da mão, o braço da divina justiça. Mas agora, na divina vontade também, Jesus já não quer mais essa condição, que, de certa forma, é uma vontade humana ali, uma vontade pessoal. Jesus até então ali estava a acolher, mas não mais agora, onde ele nos ensina a trilhar o caminho da divina vontade, ao sermos como ele, a se resignar à vontade dele, a estar em plena conformidade com o querer dele, para ser mais preciso. Não fazer oposição mais à vontade dele. E assim sendo, como foi dito lá no vídeo, em que se tratava desse assunto, Jesus tendo os filhos da divina vontade, os castigos não cessam, continuam, mas não com o título de castigo, mas com o título de purificação, de modo a purgar a terra, de modo a retirar os que não têm, a abertura a viver a divina vontade, a tirar os que definitivamente, se obstinaram no mal e não quer saber, e não vão se voltar a Deus, infelizmente. Então é necessário, é preciso essa purificação, a limpar a terra, de modo que os que de fato são filhos possam viver essa vida divina, na terra, essa felicidade na terra como é no céu. Então é preciso limpar a terra, é preciso tirar, todo a imundície, a corrupção, E ao tirar a corrupção, tudo que está impregnado a ela, infelizmente, aqueles que não se abrem às verdades divinas, não aderem ao propósito divino. E como vai dizer aqui, no trecho: Nossa Senhora é a mãe de misericórdia. Nela se há, encerrada toda a misericórdia. Como vai dizer que via a rainha mãe que chorava e quase discutia com Jesus para livrar o mundo
dos tantos castigos, mas ele mostrava-se relutante. É que ele não queria se servir das vítimas. Que o pecado, a ofensa chega a tal grau que as vítimas, né, não podem exercer o seu ofício. Ele precisa castigar. Situação essa a qual é a que vivemos no presente momento. A condição em que nos encontramos, né? A aversão à vontade de Deus, né? Que a gente vê o mundo querendo, né, expulsar Deus, né, não só de si, mas mesmo do mundo, né? Querem ser dono, né, de tudo. E com isso vem as consequências, né? Porque o homem não é dono de si. E, portanto, os seus atos, a sua vida, né, leva-se então a colher os frutos, cujo não é outra senão a destruição, né, a autodestruição, né, não só da pessoa em si, mas em tudo que há em sua volta. E por querer, né, estar isentos de Deus e viver assim, Deus permite as consequências. Né, e as consequências essas que vêm como castigos, de modo a levar a criatura humana a reconhecer que sem Deus ela nada pode fazer, como diz o Evangelho. Nada pode fazer, nada consegue fazer direito. E se distancia cada vez mais da verdadeira felicidade, né? Trilhando os corredores, né, da condenação, ao ponto de praticamente viver já o inferno em vida, né? De praticamente não, né? De já viver o inferno em vida, e estando ainda em vida com a possibilidade e a graça de poder a abandonar essa condição, né, o quanto antes. Mas que Deus também, que não violenta ninguém, né, espera, né, a liberdade, na liberdade da criatura, de cada criatura. E para apressar a decisão dela, né, os castigos são derramados enquanto isso. Os castigos, as cruzes de desapontamento e cruzes, né, de sofrimentos terríveis, né, para que a pessoa se largue, né, largue mão do mundo e se volte para Deus, né, saia da terra e viva no Espírito. Né, abandone essa falsa, essa mentirosa felicidade que o mundo nos proporciona e viva, né, a verdadeira felicidade que é eterna, que é divina, né, que é no céu, né, unido a Ele. Plenamente, né, como filhos de um Pai, que tudo nos deu, que tudo nos dá, né, que nos quer de volta a Ele. E não entregues, né, às paixões e vícios, né, e nem tampouco condenados, né, a uma eternidade sem Deus. Né, por conta de nossa vontade humana rebelde, né, mesquinha e orgulhosa, apegada à terra, né, às coisas da terra, aos prazeres da terra, ainda que lícitos. Jesus nos quer despojado de tudo e de todos, né, a vivermos aquilo que é o primeiro mandamento, né, amar a Deus sobre todas as coisas, né, sobre todas as coisas, até sobre nós mesmos, né. Como diz a música, né, amar-te mais que a mim mesmo, né, e entregando a Ele, né, o leme da nossa vida, o leme da nossa história, né, abertos e a aceitar tudo o que Ele permitir, né, em nossa vida,
a fim de que voltemos plenamente a Ele, os nossos anseios, de todo o nosso coração, a não dar mais um passo sem consultá-lo, sem saber, claramente que aquilo é a vontade de Deus. A sermos como essas criancinhas que nada faz sem a orientação e a presença do Pai, o zelo, o cuidado do Pai, sem se colocar ali, no redil, do Pai ali. Não afastando dele em momento algum, em ocasião alguma. Como Jesus diz, na vida íntima, ele era igual ao Pai em tudo. Todo poder e autoridade, Jesus, que o Pai tem, Jesus tem. O Pai deu a ele. Mas ele, ao se encarnar, se coloca nessa condição de filho. E nada faz por si mesmo, mas tudo que precisa, ele roga ao Pai, que o Pai dê a ele. Então, é o que foi dito, o que eu entendi outro dia, Jesus não veio para provar à humanidade o amor do Pai para com a criatura, mas veio para que a criatura, vendo as suas atitudes, a sua vida, veja o amor que o filho tem que dar, o filho deve dar ao Pai, essa total dependência e obediência a Ele, independente do que seja a vontade dele. Se tivermos que morrer em uma cruz, amém. Se tivermos que padecer alguma terrível, triste enfermidade, amém. Com uma situação aqui, onde as pessoas estão chocadas com o pai de uma pessoa que está com câncer e praguejam, e repudiam a doença, ou seja, a cruz que Deus permitiu sobre a vida dessa pessoa, intitulam como coisa do demônio. E com isso até blasfema, contra Deus. Como se o demônio fosse, poderoso e tivesse toda essa autoridade sobre a vida de alguém. Então repudia, não quer saber, dizem, como são protestantes até, que essa cruz é maldição, essa situação é uma maldição. Não reconhecem o amor, a misericórdia de Deus nas coisas não tão boas. Porque ao padecer situações assim tão tristes, temos a graça de nos assemelharmos ao Cristo, nos unirmos a Ele. Ao unir o nosso sofrimento aos sofrimentos dEle, torna-se salvífico, santificação para si e para os outros. Se na divina vontade, ainda muito mais, entra no ato único, entra no ato único de Deus e proporciona, essa graça, essa reparação, essa santificação a toda criatura humana, do passado, presente e futuro. Eis o grande presente, o grande dom que Jesus nos dá, quer nos dar a cada um de nós, a sermos um com Ele, a darmos continuidade à vida dele, não só aqui, mas a vida humana de Cristo como alma vítima, mas a vida divina, na santidade divina. Amém? Jesus, eu confio em vós. Fiat, fiat, fiat. Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, em nome do Espírito Santo que me santificou, divina vontade reina na minha vontade. Ó minha mãe, eu te amo e tu me amas, dá-me um gole da vontade divina para minha alma. Abençoa-me, mãe, para que eu possa fazer todas as minhas ações diante de vossos olhos maternais. Eu não sou nada, Deus é tudo, Pai, eu te amo. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe.
Vinde Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Suprema Majestade, eu venho em sua divina vontade, em nome de todos, do primeiro ao último homem que existirá na terra, para dar a ti as homenagens que tens direito, as adorações, os louvores, o amor que cada criatura lhe deve, as ações de graça e fazer todas as reparações por todos e por cada pecado. Vem, Senhor, na tua divina vontade, dou-te a minha vontade humana por meio do Imaculado Coração de Maria, que possui todos os dons e os frutos da divina vontade. Dá-me a tua divina vontade, vem, divina vontade, nesta ação que eu estou a fazer e em todas as ações que farei durante este dia. Amém, Fiat. Meditação em partilha do Livro do Céu da Serva de Deus, Luísa Picarreta. Volume 4, trecho 13, 29 de setembro de 1900. As almas vítimas são apoios e suportes para Jesus. Tendo passado alguns dias de silêncio entre Jesus e eu, e com pouco sofrimento, pareceu-me que gostaria de continuar a tentar fazer-me exercitar um pouco mais a paciência. E eis como, ao vir, dizia: minha amada, do céu te suspiro, no céu te espero. E como relâmpago desaparecia. Né? Depois, voltando, repetia: cessa já dos teus ardentes suspiros, que me fazes definhar continuamente até desfalecer. Então ele vem e chama ela, né? Para ir ao céu. E logo vem e fala para ela cessar, que não é hora. É, de fato, exercitar mesmo, né, a paciência. E que nos ocupemos, né, do céu. Que ela se ocupasse disso, né, em ansiar por ele, pelo céu. É, e não se dirigir ao mundo, né, se distrair com as coisas do mundo. Mas aspirarmos o céu continuamente, né, a nossa plena união com ele, a fusão a ele, e como relâmpago desaparecia. Outras vezes, teu ardente amor, tuas ânsias são consolo ao meu triste coração. É a correspondência, né? Ele quer a nossa correspondência, que o nosso coração esteja, né, a aspirar por ele. Como ele disse, tuas ânsias são consolo ao meu triste coração. A ânsia por ele, né? E não pelas coisas dele, né? Porque para o que ele nos tem a nos dar para suprir a nossa vida, a nossa felicidade, o nosso conforto aqui nessa terra. Mas não, né? É nos dedicarmos a trilhar esse caminho de céu, essa vida divina. Essa vida de céu na terra. A não aspirarmos as coisas dessa terra, mas aspirarmos a ele, a presença dele. E como ele disse também, né, acima, para ela cessar já com os teus ardentes suspiros, que me fazes definhar continuamente até desfalecer. Porque ele também anseia em levá-la, né, a essa plena união, né, com ele. Mas ele pede para ela parar, porque ainda não é hora, né? Ainda não é hora, ainda há muito que se trabalhar, o que fazer, né? E contudo também a vida divina, ela é vivida aqui em vida, né, enquanto estamos na terra. Aqui damos a plena satisfação a Deus, a glória a Ele, quando por livre e espontânea vontade abandonamos-nos, né, damos a Ele a nossa vontade para viver a vontade dEle, o querer divino dEle, o voltar à ordem, né, ao propósito para o qual fomos criados, e eis o plano de Deus, né, o sonho de Deus para nós. E isto
está a se concretizar em nossas vidas para Ele, né? Não tem preço, né? É a plena alegria dele. É o que ele espera de toda a criação humana. É que retornemos à ordem e vivemos assim da vontade dele. Então ele assim a exercita, né, a sua paciência, uma vez que ela aspira ao céu, e bem como também com cada um de nós. Né? Permite situações, né, que nos aconteça a fim de que manifestemos a Ele a nossa adesão a Ele, a vontade dele, renunciando às coisas, né, desse mundo, né, a preferir a estar com Ele, com as coisas dele, a nos dedicar a Ele, a corresponder, né, às verdades dele e abandonarmos a Ele, né, abandonar a nossa vontade, o nosso querer, aquilo que tanto ansiávamos antes, né? Aquilo que aos nossos olhos, ainda que lícitas, né, eram convenientes. Mas agora, a conhecer essas verdades, né, reconhecemos que não é a vontade de Deus, então abandonamos, né, para vivermos com Ele, para viver a vontade dele e não mais a nossa. Então, igualmente a Luísa, né? Ficamos aspirando o céu, né? Suspirando pelo céu, né? Mas com a graça do dom da divina vontade já o possuímos aqui em vida, né? E portanto, né, vivemos, né, plenamente felizes, apesar de estarmos ainda na terra. Né? Aqui está ainda no começo, mas ao meditar os volumes mais, né, avançados, mais adiante, a gente vê o quão felizes podemos ser, né, o quão já podemos viver a bem-aventurança aqui na Terra e o quão nos é devido viver isso, né? Porque da parte de Deus nada falta. O que coloca impedimentos e dificuldades é a nossa resistência, a nossa vontade humana ainda apegada a alguma coisa, né? E a tudo e a cada coisa ele quer, né, nos libertar, né, que desapeguemos totalmente, né, a tudo e a qualquer coisa, né, a todo vínculo terreno, né, a todo apego terreno, mas estejamos de fato, né, suspensos. É o que diz, né, da quarta etapa, né, dos filhos da divina vontade, é onde obtenhamos, né, plenamente o dom da vida na divina vontade, quando não vivemos mais, mas Cristo é que vive em nós. E isso é um processo, né, demorado, né, mas que temos que nos empenhar sempre cada vez mais para que atravessemos, né, esse vale o quanto antes, para que Jesus tenha, né, a total liberdade em nós. E que também nós não tenhamos, né, de causar tanto incômodo a ele, com a nossa vontade humana ainda rebelde, fazendo resistência. Mas enfim, é como ele disse aqui, né, é com a nossa vida, né, proporcionar a ele algum consolo. Como ele disse, teu ardente amor, tuas ânsias são consolo a meu triste coração. Enquanto que outros lançam, né, ofensas, né, desprezos e ingratidão a ele, nós em nossas ânsias de amor, né, proporcionamos a ele um certo consolo, né, a esse triste coração tão ofendido. Então, o Filho da Divina Vontade vai fazer, vai viver aquilo que os outros não querem saber, né, não vivem. Mas quem pode dizer tudo? Ela continua. Parecia-me que tinha vontades de fazer versos, e estes versos às vezes os expressava cantando-os, mas sem dar-me tempo de lhe dizer uma palavra, logo fugia. Depois, esta manhã, tendo posto o confessor
a intenção de me fazer sofrer a crucificação. Vi a Rainha Mãe que chorava e quase discutia com Jesus para livrar o mundo dos tantos castigos, mas ele mostrava-se relutante. E só para agradar a mãe, ela veio para me fazer sofrer. Pouco depois, como se tivesse diminuído um pouco, disse: Minha filha, é verdade que quero castigar o mundo. Tenho na mão os castigos para golpeá-lo, mas é também verdade que, se interessarem, tanto você como o confessor, em rogar-me e sofrer, é sempre um apoio, e viriam a pôr tantos suportes para livrar, ou pelo menos em parte, caso contrário, não encontrar qualquer apoio, a escora e escora. Mãos livres eu vou desabafar sobre as pessoas. Dito isto, desapareceu. Então aqui é o ofício de vítima, né? Que Luísa tinha e que aqui também oferecia, né? Ao confessor. E também a qualquer pessoa que o quiser aderir a esse ofício, né? A apaziguar a ira de Deus. Os castigos que devem cair sobre a terra, sobre a humanidade, né? De modo a frear, né? A frear as suas más condutas, né? Porque isso se dá com o crescimento do pecado, as ofensas a Deus, a desobediência, né? E isso os leva a distanciar, né? De Deus, né? Trilhando o caminho da condenação. Então, os castigos são necessários, são de suma importância, né? Apesar de Jesus sofrer muito, né? Sofrer ainda mais que a própria criatura, né? Pois que são elas membros, né, desse corpo místico. Então, ele chama, né, as vítimas, né? E se o mundo, né, não está em condição ainda pior, é porque existem desde sempre as vítimas. Mas como foi dito, né, a vítima é o mais alto grau da santidade humana. É o topo, né, é o que se aspira, o santo da santidade humana, é o ser vítima. Mas o ser, o filho da divina vontade, ainda está, né, num patamar ainda muito mais elevado a isso, ao estado de vítima. Tanto que Jesus trabalha com Luísa o estado de vítima, né? A santidade humana nos 10 primeiros volumes do Livro do Céu e do 11 adiante, é que se trata, né, dos conhecimentos da vida na divina vontade. Então está acima. Que, como foi dito, ser vítima é dar continuidade à vida humana de Jesus. E o filho da divina vontade é, né, essa vida divina dele, né? É a bem-aventurança já em vida. É o viver no céu estando ainda aqui na terra. É o que diz, né, do cumprimento do Pai Nosso, né, nessa criatura que está a conhecer a divina vontade e a vive, a põe em prática, né? E essa graça Jesus quer estender a toda a humanidade. Que é o, como disse, o cumprimento do Pai Nosso. O ser aqui na terra como é no céu. Né? No céu não há outra coisa senão a vontade de Deus reinando em todos os sentidos. Ninguém tem vontade de nada senão a vontade de Deus que opera e que vive neles. E isso Jesus quer aqui na terra, né? Em meio às criaturas, né? Reinando nas criaturas a sua vontade divina. E é esse o trabalho que ele tem feito aqui na comunidade, né, onde estudamos esses escritos e quer transbordar afora, né, a todos, a toda a raça humana. E aqui, voltando ao ofício de vítima, que vai dizer, né,
Vai dizer: minha filha, é verdade que quero castigar o mundo. Tenho na mão os castigos para golpeá-lo, né? Já tenho em mãos. Mas é também verdade que, se interessarem tanto você como o confessor e quem quer que seja, né, em rogar-me, né, em pedir a ele, né, os sofrimentos dele, né, que se derrame sobre ela, né, se derrame sobre mim, né, esses castigos, como ele vai dizer, né, viriam a pôr tantos suportes, né, para livrar, né, ao nos colocarmos como vítima, livramos, ou pelo menos em parte, né, esses castigos. Até tem um trecho que vai falar, né, que Jesus derramaria, né, de cada 10, 5 derramaria sobre ela. Então não cai todo o castigo, né, na terra, mas uma parte na alma vítima e a outra parte, né, uma pequena parte, a metade, como no caso foi o que Jesus propôs a ela aqui, né, na humanidade. Então ela, de certa forma, apaciguaria, né, seria esse suporte, né, essa escora, né, para que não descesse, né, de vez o peso, né, da mão, o braço da divina justiça. É, mas agora, na divina vontade também, Jesus já não quer mais essa condição, né? Que, de certa forma, né, é uma vontade humana ali, uma vontade pessoal. É, Jesus até então ali estava a acolher, mas não mais agora, onde ele nos ensina a trilhar o caminho da divina vontade, né? Ao sermos como ele, a se resignar à vontade dele, a estar em plena conformidade com o querer dele, né, para ser mais preciso, né, não fazer oposição mais à vontade dele. E assim sendo, né, como foi dito lá no vídeo, né, em que se tratava desse assunto, Jesus, tendo os filhos da divina vontade, os castigos não cessam, né? Continuam, mas não com o título de castigo, mas com o título de purificação, de modo a purgar a terra, de modo a retirar os que não têm, né, a abertura a viver a divina vontade, a tirar os que definitivamente, né, se obstinaram no mal e não quer saber, não vão se voltar a Deus, infelizmente. Então é necessário, é preciso essa purificação, a limpar a terra, né, de modo que os que de fato são filhos possam viver essa vida divina, né, na terra, essa felicidade na terra como é no céu. Então é preciso limpar a terra, é preciso tirar, né, tudo a imundície, né, a corrupção, né, e ao tirar a corrupção, tudo que está impregnado a ela, né, infelizmente, aqueles que não se abrem às verdades divinas, né, não aderem ao propósito divino. E como vai dizer aqui, né, no trecho, Nossa Senhora é a mãe de misericórdia. Nela se há, né, encerrada toda a misericórdia. Como vai dizer que via a rainha mãe que chorava e quase discutia com Jesus para livrar o mundo dos tantos castigos, mas ele mostrava-se relutante. Que ele não queria se servir das vítimas. Que o pecado, a ofensa chega a tal grau que as vítimas, né, não podem exercer o seu ofício. Ele precisa castigar. Situação essa a qual é a que vivemos no presente momento. A condição em que nos encontramos, né, a aversão à vontade de Deus, né, que a gente vê
o mundo querendo, né, expulsar Deus, né, não só de si, mas mesmo do mundo, né, querem ser dono, né, de tudo. E com isso vem as consequências, né, porque o homem não é dono de si. E, portanto, os seus atos, a sua vida, né, leva-se então a colher os frutos, cujo não é outra senão a destruição, né, a autodestruição, né, não só da pessoa em si, mas em tudo que há em sua volta. Né, e por querer, né, estar isentos de Deus e viver assim, Deus permite as consequências. Né, e as consequências essas que vêm como castigos, de modo a levar a criatura humana a reconhecer que sem Deus ela nada pode fazer, como diz o Evangelho. Nada pode fazer, nada consegue fazer direito. Né? E se distancia cada vez mais da verdadeira felicidade, né? Trilhando os corredores, né, da condenação. É, ao ponto de praticamente viver já o inferno em vida. É, de praticamente não, né? De já viver o inferno em vida. E estando ainda em vida com a possibilidade e a graça de poder abandonar essa condição, né, o quanto antes. Mas que Deus também, que não violenta ninguém, né, espera, né, a liberdade, na liberdade da criatura, de cada criatura. E para apressar a decisão dela, né, os castigos são derramados enquanto isso. Os castigos, as cruzes de desapontamento e cruzes, né, de sofrimentos terríveis, né, para que a pessoa se largue, né, largue mão do mundo e se volte para Deus, né, saia da terra e viva no Espírito, né, abandone essa falsa, essa mentirosa felicidade que o mundo nos proporciona e viva, né, a verdadeira felicidade que é eterna, que é divina, né, que é no céu, né, unido a Ele. Plenamente, né, como filhos de um Pai, que tudo nos deu, que tudo nos dá, né, que nos quer de volta a Ele. E não entregues, né, às paixões e vícios, né, e nem tampouco condenados, né, a uma eternidade sem Deus. Né, por conta de nossa vontade humana rebelde, né, mesquinha e orgulhosa, apegada à terra, né, às coisas da terra, aos prazeres da terra, ainda que lícitos, Jesus nos quer despojado de tudo e de todos, né, a vivermos aquilo que é o primeiro mandamento, né, amar a Deus sobre todas as coisas, né, sobre todas as coisas, até sobre nós mesmos, né. Como diz a música, né, amar-te mais que a mim mesmo, né, e entregando a Ele, né, o leme da nossa vida, o leme da nossa história, né, abertos e a aceitar tudo o que Ele permitir, né, em nossa vida, né, a fim de que voltemos plenamente a Ele, os nossos anseios de todo o nosso coração, né, a não dar mais um passo sem consultá-lo, né, sem saber, né, claramente que aquilo é a vontade de Deus. É, a sermos como essas criancinhas que nada faz sem a orientação e a presença do Pai, né, o zelo, o cuidado do Pai, né, sem se colocar ali, né, no redil, né, do Pai ali no
não afastando dele em momento algum, em ocasião alguma. É, como Jesus diz, né, na vida íntima, ele era igual ao Pai em tudo. Todo o poder e autoridade, né? Jesus, que o Pai tem, Jesus tem, né? O Pai deu a ele. Mas ele, ao se encarnar, se coloca nessa condição de filho. E nada faz por si mesmo, mas tudo que precisa, ele roga ao Pai, que o Pai dê a ele. Então, é o que foi dito, né? O que eu entendi outro dia, Jesus não veio para provar à humanidade o amor do Pai para com a criatura, mas veio para que a criatura, né, vendo as suas atitudes, a sua vida, veja o amor que o filho tem que dar, o filho deve dar ao Pai, essa total dependência e obediência a Ele, independente do que seja a vontade dele, se tivermos que morrer em uma cruz, amém. Se tivermos que padecer alguma terrível, triste enfermidade, amém. É como uma situação aqui, né, onde as pessoas estão chocadas com o pai de uma pessoa que está com câncer e praguejam, né, e repudiam a doença, ou seja, a cruz que Deus permitiu sobre a vida dessa pessoa, né, intitulam como coisa do demônio. E com isso até blasfema, né, contra Deus, né, como se o demônio fosse, né, poderoso e tivesse toda essa autoridade sobre a vida de alguém, então repudia, né, não quer saber, dizem, né, como são protestantes até, né, que essa cruz é maldição, essa situação é uma maldição. Não reconhecem o amor, a misericórdia de Deus nas coisas não tão boas. Porque ao padecer situações, né, assim tão tristes, temos a graça de nos assemelharmos ao Cristo, né, nos unirmos a Ele. Ao unir o nosso sofrimento aos sofrimentos dele, torna-se salvífico, né, santificação para si e para os outros. Se na divina vontade, ainda muito mais, né? Entra, né, no ato único. Entra no ato único de Deus e proporciona, né, essa graça, essa reparação, essa santificação a toda criatura humana, do passado, presente e futuro. Eis o grande presente, o grande dom que Jesus nos dá, quer nos dar a cada um de nós, a sermos um com Ele. A darmos continuidade à vida dele, não só, né, aqui mais a vida humana de Cristo como alma vítima, mas a vida divina, né, na santidade divina. Amém? Jesus, eu confio em vós. Fiat, fiat, fiat.